headphones, but my microphone here. Like, I have a microphone as well. Caralho. Tá bonita. Ah, no aniversário do cacete, anda lá, bora. Vamos agora aqui com merdas. E a mementóis. This would be the ultimate test for both of these courageous armies. Ah, não sabia. Epá, pera que eu tenho aqui o cabo do microfone todo estilhaçado para aqui. Vamos ver, pá. Oh, Jesus. O cabo desta merda. Anda lá, bebê. A gente está lá. Só faço merda. É o quê? É, pus o monte grau e vim para esta merda. É sempre assim. Sempre assim. Soldado no caralho, quer ver se tu a defender só aí o cacete, não? Hã? Ué, parece que está aqui o F-Truck aqui a bombar. Três batalhões ainda. Espera aí. Mas estou a ver aqui para que esta é. É, que já volto. Como é que comecei esta operação de novo? Uma coisa é um gajo acordar e levar na boca logo. Uma coisa é um gajo acordar e aquecer. Ainda pergunto porque é que isto não atualizou o meu status aqui. Porquê? Ai, o caralho, hein? Se calhar já faz qualquer coisa. Oh, yeah, viva o Benfica, caralhos! Como é que é, primo? Dá-se bem? Es ist keine Schande, eine Schlacht zu verlieren. Wir haben gekämpft wie die Löwen, aber sie waren stärker. An der Küste werden wir aufs Neue wie die Löwen kämpfen. Denn wir haben geschworen, die Ehre des Reiches zu verteidigen. Und als Männer von Ehre. Capaz desta merda para ir parar outra vez ao mesmo. Só existe um servidor de. É isso. What a fucking twat. Come
Soldaten. E tu defende outra vez. Incrível. Bueno. Yeah. Foda-se, saí do... I just go out from the server and come back, they already lost one sector. Fuck's sakes, fast! Alright, fuck that. Let's go. Just warm up. Not bad. We have lost objective button. No shit. Ich werfe Granate! What? He fucking threw a grenade against the fucking wall. Nice. Erste Hilfe. Ich hoffe, das Zeug nützt was. You are joking. There we go. Ai, o caralho. Erste Hilfe, nimm schon. Losing objective butter. I tried. Braucht jemand erste Hilfe? Für dich, Kamerad. Erste Hilfe. Objective apples. We have lost objective apples. We have lost the sector. No chances. Whee! Retreat to the next sector. Auf die Beine. Ich werfe Granate. Erste Hilfe, greif zu, Mann! Come on. Hier, erste Hilfe. We are losing objective butter. Thank you.
foda-se. Oh my god, this team is the best one. Foda-se. Why the fuck I joined this server? Bye. I want to start straight away from the beginning. Not this shit. They can hold the sector for 1 minute. On the anniversary of their humiliating defeat at Caporetto, the Italian army launched a huge assault to win back the land they had lost from the now well-prepared Austro-Hungarians. This would be the ultimate test for both of these courageous armies. Non dimenticheremo mai l'indelebile vergogna causata al paese dalla disfatta di Caporetto. Oggi possiamo lenire quel dolore riconquistando le terre cadute sotto il giogo degli invasori asburgici. Prega per me, mamma. Prega per il Regno d'Italia. Orders from General Diaz, soldati. Three objectives. First, the Church of San Rocco must... Olá, tá bom. Ok, atacar. Bora. Forza con la cassetta medica! Cassetta medica per te! The fuck? We have taken objective fire. I
cassetta medica, ecco. Really? Ecco una cassetta medica. Ecco una cassetta medica. Cassetta medica, eccola qui. Cassetta medica, ecco. Ecco, cassetta medica. Cassetta medica, rimettiti in sesto. Ecco qui, cassetta medica. Cassetta medica, ecco. Yes, for this. Take all my kills, thank you. Cassetta medica, ecco. Oh shit. Cassetta medica per te, amico. Cassetta medica per te. Oh, fuck's sakes. Lucky. To the combat area. Half of our forces remain. Goodbye. That's how we roll. Shit! That was close. Forza con la cassetta medica! Ecco una cassetta medica! Let's go. 3 kills.
visivo con un soldato nemico. Yeah, 76 viewers a day. Not even three. Enjoy. Bye. Assault. Oh, it's better than this shit. Oh my god, this is a fully automatic. Yeah. Yeah. I'm fucked. The point. We have secured done. The sector. Fuck's sakes. Medic? No medics. Medic! Fuck's sakes. Cassetta medica, arriva! Ecco qui, cassetta medica. Cassetta medica, ecco. Fuck's sakes! Nice. We have taken objective butter. Ecco una cassetta medica. What the fuck? We have lost objective butter. We have to remove that camping over there. Let's go. Oh my god! What is... Oh, Jesus Christ.
Cassetta medica. Cassetta medica, eccola qui. Cassetta medica, ecco. We have lost objective Butter. Cassetta medica, arriva! Forza con la cassetta medica! Ecco, cassetta medica. 20 of our soldiers remain. What? Ecco una cassetta medica. Cassetta. Our attacks have failed. The Austrians managed to hold their ground. We're going to put every last man into this coming attack. Our last chance to take back the fortress. Avanti Savoia! We are being reinforced with an airship. We have taken objective apples. Really? The only bomb? Oh my. Beautiful. Cassetta medica per te. Granata in volo! Puta de sorte. Quando eu já dei a volta, pumba. Incrível, mano. É incrível. Cassetta medica, ecco. Cassetta medica, ecco. Questa granata è tutta per me. Ajudem aqui! Pronto, claro. Vou fazer este gajo, cara. Foda-se.
What the fuck, man? Oh, god damn it! Mas não estou a acordar. Não estou a encaixar uma nenhuma. Nenhuma. Estou a perceber isto. O que é que está-me a alagar tanto? Não sei o que é que é. Caceta médica! É coraco! Ecco qui! Caceta médica! Ecco una caceta médica! Claro, era assim agora. Estamos aqui matáveis assim. Sou um porco. Deus. Cão, gostas? Quebrão. Por causa disto. Caceta médica, ecco. Alguma coisa está só a passar aqui que eu não estou a perceber, mano. Então, o gajo não leva isso? Foda-se! Quase um carregador, mano. Está bonito, tá? Beautiful. Foda-se. Foda-se, a munição em Battlefield. Uau! Caceta médica para ti, amigo. Forza con la cassetta medica! Oh, fuck fakes, man. We have lost objective. Oh, you caralho, hein? Ecco qui, cassetta medica. Vai, brother. What the fuck? Ai mãe, o caralho, man. Mô, este jogo está bom, meu. Está bom não, este é o que é que esta merda é. Foi eu que sou estúpido e ainda não me diz. É isto. Porra, está a correr mal. É, jogar BF, pá, é, jogar não, mas a transmitir se calhar sou. Como é que é sarago? Ah, isto hoje não está a correr bem, porra. A corrida agora, mano, isto não é nem o aquecimento, corre bem. Para frente, caralho. Vai,
Vamos foder o double kill. Questionar essa merda. O gajo a passar pelo aqui na conta. Olha o outro a passar ali e aquilo não contar. Não é bom? Para quietos. Caceta médica! Arriba! Para quietos. Foda-se, sério que não morreu? Caceta médica per te, amigo! Adeus. Nem a bloquear o spawn dos gajos consegue o B, meu. Olha lá, pessoal. Queres vir para aqui, Sarajevo? Caceta médica, eco. São os meus quê? Os teus sens? Ah, sensibilidade. Olha, boa pergunta. Eu não mudei a sensibilidade disto desde que o jogo saiu. Só mudei foi ontem o FOV, Field of View. Só para experimentar a jogar com... Ih, caralho. Estava já surdo, não é, velho? Este não é um coisa de balas aqui? Parecia, cara. Estou precisando, já só tenho 10. Reserva. Já sei. Estão a gastar balas com gajos assim na bola. Eu nem sei o que é que se passa, não. Ontem isto hoje. Munições, sono a seco! Caceta médica, ecco! Olha lá, mostra lá a cabecinha outra vez, cabrão. É com uma caceta médica. Obrigado. Pensei que não era o mesmo, mas pronto. É com caceta médica. Olha lá. Normalmente quando dão bolas é quando eu morro logo. Caceta médica, é com. Ia bem, olhem para estas arulhice, mano. Foda-se. Não, às vezes há-me estas pancadas, mano. Não, certo? As mais fáceis não faço eu. É incrível, mano. Às vezes há-me estas merdas, meu, que até fico doente comigo próprio. Viste o lag? Opa, diminui, salve-se. Ya. Yeah. Ou seja, parece estar a andar mais rápido. Mas isto foi só para experimentar, é que isto foi mesmo o último jogo que fiz ontem e experimentei depois de me dar. Perdão. 54-15, não está mal. Ya, ya. Já é a área de visão, já. Ah, 90-23. O ping do gajo a ajudar. não é mesmo... como é que é pirulito? Está-se bem? Gada nome. Estamos a para isso, meu. Não é o Field of View, é basicamente... Olha, é como se tivesse o fichai, estás a ver? Parece que afunila mais o campo para ti e parece que estás a andar a boeda rápido. Só que depois, nos termos de um gajo estar ali a disparar, aquilo... Parece que falha. Pirulita aí, bem-vinda. Olha-se como é que uns mentores que esta merda é um vício de um cabrão, meu. Porra, sai daqui. Daqui é que me mais.
Pirulito, eu estou a jogar Operations. Operações, não sei como é que isso diz. Como é que isso traduzido a português fica. Aproxima ou diminui, mas a visão redor também altera. Basicamente, aproxima, mas o campo de visão na lateral é mais lixado. Normalmente, tu tens mais dificuldade em ver os adversários se tiveres o field of view mais maior. Se tiveres basicamente a zero, tipo, vês normal. Mas depois o jogo parece bem da lente, parece que não andas. In a wide curve of red leap in flame, quiet and ending in either direction. It's a whole new type of warfare, boys. Gotta be careful. E o Pirulito é brasileiro, dá logo para ver. Você. É típico Brasil. Bem-vindo. Epá, obrigadinho aí ao Pirulito pelo follow. Grande abraço. Algarvio, mesmo Algarvio. Sul de Portugal, puro. Albufeira. É lá, isso agora ficou aqui uma fumarada. É, também com a janela fechada. Acho que é por isso que a janela está assim bem cagada. Nem cagada, parece que está gordurosa por causa desta merda. É também agora fazer este, depois de dar um ganho de banho, que eu estou aqui a cheirar mesmo a vaca morta. Esta caneta é das boas, é das boas. Faz aqui uma fumarada. Temos de ligar os faróis de nevoeiro a seguir. Ora, então. A defender o quê? A defender o cacete. Não vou defender com um gajo na minha squad. Anda lá para esta, vá. Bom. Se é matar dois ou três já aqui. Oh, já veio o bombardeiro. Olha como morrer com estilo, querem ver? Vou pôr aqui. Descansado, olha, já vai um. Isto já era. Ainda disse! Pipa! Até me engano! Foda-se! Tu és da fuzeta? Epá, tu então és mesmo punheta. Falta 20 pontos e pego um emote dilatório. Ah. Olha, Pirulito, eu vou-te ser sincero, eu ainda não percebo. Já transmitei há um certo tempo e olha, coisa que eu nunca andei à procura ou a pesquisar ou a saber como é que funciona é o Twitch. É só me lembrar. Amigo! Ai, calma lá. Ai, caralho, foda-se, estava ali. Estava a dizer o quê? Ah, e a única coisa que eu nunca andei a pesquisar foi a ser como o Twitch funciona mais ou menos, dos emotes e essas coisas. O pessoal veio para aqui a tentar ganhar alguma coisa com a vida, mas não ganha nada. Não, Sarava, estou em Inglaterra. Já há 7 aninhos. Também estar em Inglaterra, estar no Algarve é a mesma coisa. Quase. Só o estilo de vida é que é diferente. Bom, então é que é matar um gajo, caralho. Foda-se. Sai da frente, boi! Vai que eles vão aparecer aqui agora. Um. Mas estou sempre a matar o mesmo gajo. Foda-se, tem que passar daqui. Está a ver, está a ver. Sai da frente! Cabrão do cavalo. Ok, o que é que fazer aqui? Os gajos estão a flanquear aqui, anda cá. Há outra aí, brother. Ai, outra vez o mesmo gajo, meu. Eu já matei este gajo quantas vezes? Acho que foi o único que eu matei até agora. Este abu, não sei quem, não sei o que mais. Já, estou morando na Inglaterra. Oh, mãe. Ah, eu é que não matei este gajo. Epá, este gajo é anti-aéreas. Nem anti-aéreas, é os mortais, ou o cacete. Eu tenho a dar aqui com o refit maluco. Ah, bom, bati um gajo diferente, finalmente. Jesus, anda aqui. Ai! Jesus! O cavalo também já morria, não?
dar merda. Olha bem estes gajos, meu, não têm nada a fazer, então vão deitar. Morar para a Inglaterra, olha, opa, é assim, gostas de calor? Ó pirulito. É que se estás de calor é melhor ficares onde estás. Porque isto aqui. Eu sou do sul do Algarve e podemos dizer que lá o tempo até é bom, amém. Nunca está aquele frio que mata pessoas, né? Mas aqui é merda, é mesmo mau. É caralho. Pronto, já mando caralho. Adeus. A merda é que um gajo dá giveaways, mas o pessoal que faz os giveaways no início já tem pessoal a fazer donativos, a merda é essa. Eu também vou dar o giveaway aqui. Eu já dei um do Amazon e olha, é bela merda. Também é assim. Não estou aqui para ganhar nada. Epá, oi! É por isso que detesto defender neste mapa, cara. Epá, detesto defender neste mapa. Perdeu o buttercup. First aid. Sei um triple cruzinho aqui para a malta. Só mais este, são 4. Sim. Assim vale a pena. Venham fazer revives para o pé de mim, que assim depois dizem que morrem. Olha isto. 6. Você não posso aguentar esta merda sozinho. Alguém que venha dar uma ajuda aqui? Obrigado! Ah, bom! Foda-se, pois é isto. Sem as donações, esquece lá isso. Ah, já fiz essa cena, só que eu vou terminar a minha ação, tenho que ser para um gajo. Vou fazer uma raid com um gajo, foda-se. Isso é uma vergonha ir para um coisa de outro gajo. Olha, toma lá aí mais um viewer, que sou eu e meu telemóvel. Está aqui alguém a mandar merdas deste lado, mas ninguém vê. Não está o quebrão. Quebrão do caralho, hein? Estava aqui. Ai, o cavalo! We have lost objective button. Ai, cabrão! Pirulito, já estive no Brasil duas vezes. Estive em Fortaleza e Rio de Janeiro. We have lost the sector. Ai, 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 ai. Isso tem razão, Saraiva. É, por acaso já fiz uma. Quer dizer, já fiz umas raids. Eu até que saiba fazer raids nisto. Eu fiz uma vez e foi com uma aplicação qualquer que não faço ideia como é que lá cheguei. E foi sem querer, que eu peguei aquela merda e bomba raid. Mas acho que isso tens de ir ao dashboard ou assim, né? Ou assim. Que já podemos ser todos. Ah, estou em primeiro. Vai jogar mal, estou em primeiro. First aid, use it! Onde é que eu vi, caralho? E eu vi ali, pô. Foda-se. É, pá, eu não acredito nisso. É, pá, mas o que é que se passa às vezes com estas armas, meu? Não para, é pá, é que está lá, mas nada. Tens de saber o nome. Sim, sim, eu sei disso. Só que aquilo era um app, aquela porcaria, dava para selecionar o canal em que do gajo tu seguias e fazias a raid. Só que, pá, também digamos que aqui o layout do Twitch para fazer raids. Aliás, as opções são, parecem mais limitadas. Cabrão. Este gajo nem ligou a mim, caralho. Opa, tão bom. Está outro. Não é disso?
Isto correu bem agora. Esta uma vez, eu só ouvi uma raid uma vez e foi um gajo que me deu 20 e tal gajo. Por acaso o gajo quando deu aí 20 e tal pessoas até fiquei meio encaralhado. Pá, é fixe, dá para follows e o caralho. Mas quantos tiros é que aquele gajo tem de levar na coordenadura? What's orders, Sergeant? Punham a equipa toda a nascer em mim, hein? Foda-se. Take that first aid. We are losing objective apples. We're attacking us! They're attacking us! Use that first aid. First aid. Mas já, epá, tem que saber essa cena aí da Raid Skill. Que eu por acaso. Eu não sei, epá, não sei se isso é no dashboard, se temos de ir ao dashboard fazer isso. Por acaso não faço ideia como é que se processa a cena. Eu sei que o Streamlabs tem aqui também uma opção para isso. Também nunca pesquisei. Mas também, se calhar hoje, antes de ir ali tomar o gano da banho, olha, quem tiver para aí, faço uma raid, se foda. O que acho mais estúpido nestas cenas aqui, meu, é ver pessoal a fazer stream sem conteúdo nenhum e tem bué da gente, man! Tem pessoal que joga, está ali a jogar, epá, é que nem liga, estão 3 a 4 gajos a falar no chat e nem ligam a merda nenhuma que o gajo está a dizer. Tipo, ai ah, e tal, o malta está tão, e como é que é, o que é que fazes aí, o caralho? E o gajo está-se a cagar, está ali a jogar, na boa, é que nem liga. Pá, o gajo tem que interagir também, convém, né? Agora, compreendes é que os. Aí os streamers têm 500 e tal gajos e logo armados em brutos no chat e caralho, obviamente o homem não tem hipótese nenhuma de responder, né? Olha, olha este gajo. E aquele gajo ali não me ajuda. Boa, ajuda-me agora. Ah, yeah! Sim, opá, eu de certeza. Eu não me vou pôr a jogar Fortnite nunca na puta da minha vida. Foda-se, esse jogo é mesmo o cúmulo do ridículo. Mas pronto, é o que dá views de fazer o gui. O pessoal de hoje em dia gosta só de ver na... como é que ia dizer isto? Olha aí amigo, que para lá quieto, já salvei a vida, né? Era o que tinhas fazendo agora e ainda fizeste. O pessoal de hoje em dia prefere só ver o jogo do que ver o... Se o gajo está a jogar é bom ou não. Eu ontem por acaso estava a jogar, estava aí a ver um stream de um gajo. E balas que é bom não há nada, né? Isto é típico. Vamos lá ver se alguém vai dar balas. Eu estava a ver um stream de um gajo. O gajo joga. Opa, jogava bem. Opa, eu disse ao gajo, como é que é? Dá para te juntar aí? O gajo disse não, mas obviamente que isto tem tanto um servidor que eu fui lá e fui desgraçar a vida ao gajo. Pá, estava mesmo. Apeteceu-me. Coitado do moço. Mas o gajo é muito bacana. Alguém que faça aí o clipe desta merda e explique-me o que é que me aconteceu aqui. É que eu morri. Ah, morri só porque. Se calhar falei demais. Mas, fui lá, o gajo estava a jogar boeda bem, pá, mas consegui descobrir o servidor do gajo, fui lá. Opa, foda-se. O homem estava a jogar tão bem até lá chegar, meu. Acho que matei o gajo mais 5 vezes seguidas mesmo, tipo sempre a abrir. O gajo depois do stream, opa, o crack, então que merda é essa, caralho, para quieto. Estás-me a estragar o stream, opa, não estou nada, estou a tentar mudar para a tua equipa, mas não consigo. Não tenho a culpa que me apareças à frente. Se os gajos fossem espertos, não vinham para este lado, era o outro lado do bunker, que é o que entra essa caralho. Bora! Entrar no bunker já é uma vitória. Não está cá ninguém, bora. Já tenho um aqui. Ai, cabrão! Até não fiz mais nada. We have lost objective apples. Redeem my light, my message. Yay! É o PUBG. Epá, olha, eu tenho aqui o PUBG, meu. Pá. Eu prefiro jogar aquilo no telemóvel do que prefiro jogar isto na PlayStation. Eu comprei o PUBG, estava com uma babadeira de um cabrão. Nem sempre fui comprar aquela merda, mas vá lá que eu estava em promoção. Senão, olha, havia uma arrasca que tinha ficado com o dinheiro todo fodido.
Mas, opa, não preciso de habilidade. É muito estranho aqui, mano. Mas também é falta de hábito, né? Então, um gajo também não nasce assim, não. Anda tipo, cara. Opa, obrigado aí, Pirli. Sou massa, jogo de vez em quando bem. Bem, a última vez que eu também vi as estatísticas, estava em quarto lugar a nível nacional. Se isso é bom ou não sei, também não ligo disso. Obviamente dá prestígio, mas também nem o prestígio no Battlefield dá nada. Pode ser o melhor jogador do mundo, ninguém quer saber. É como eu estava a dizer no stream ontem, eu podia ser o melhor jogador do Battlefield, andar aqui a matar que é desde 20 e o cacete, mas se houvesse um miúdo a jogar Fortnite, ganhasse o primeiro jogo no primeiro stream, pronto, era famoso. É no Battle Royale, no Firestorm. É que ainda lhe dei bem. Já me lembro jogar em... Pirulito, não. Não gosto do jogo. Pode ser divertido, mas eu só joguei aquilo uma vez, foi quando saiu. Quando aquilo ainda não era nada e... não é coisa para mim. Gosto de Battle Royale, sim senhora, mas o Fortnite para mim aquilo não tem ponto de pego. Pois é. Vamos para aqui esconder. Caraças, está aqui a greste. Está a greste, os gajos depois vem o balão, foda-se. Por exemplo, eu curto o Battlefield porque isto tem estratégia. Tem, sei lá, um gajo tem que orientar bem a cena, mas também se a gente apanha uma equipa que não vale a pena jogar. É o que eu faço. E então. No Battlefield 5. No Firestorm. Pá, ainda jogava aí com os Rebels, nunca mais os vi aí. Não sei se são vivos ainda ou não. Pá, ainda tivemos umas quantas vitórias. Éramos pá aí 4, estávamos os 4 nos tops de Portugal. Estava bom. Estava engraçado. Vá, não se deixem perder agora. Normalmente estas guerras só se deixam perder quando falta um ticket ou cacete. Ah, é que sou o Squad Leader. Teria dito só agora que me avisam. Já houve lá uns jogos mesmo do caralho. Eu digo-te já, tipo, para cacete. Oh, ainda te disse que a gente vai... Oh, vamos por desta merda ainda. Aguentem lá aqui, meu. Não, nem penses. Os teus passos já estavam a ouvir. Ainda tenho isto. Os meus fones não estão sequer certa de para ouvir os passos. Bom. Outro. Este vem aqui. Deus. Teu amigo, chegaste tarde, pá. É bem. Maltinha, isto está muito a viewer hoje aqui. O que é que se passa? Estou a jogar bem? Maltinha que chegou agora aí, pá. Bem-vindos. Eu estou com uma segura de um cabrão. Será que isto ainda tem aqui qualquer coisa? Não, já está a cheirar a ranço. Não, não tem nada. Welcome to the stream. If you are English or another countryman. E eu estou para aqui. É isso, hostis. Pirulito, desculpa. Estou a jogar em PlayStation 4. Pro. Posso ir com um bombardeiro? Não, ninguém que diz nada. Ora bem, então isto agora vai ser aquela... já estou 32.8. Ah, foda-se. Ai mãe, e aqueles dois ali 31 com aviãozinhos. Ah bem, bora. Siga meus meninos. Vamos fazer a paz. Ai caralho. Isto não é uma treta, tal uma vez eu pisei aquilo. Então amigo, falhaste? Já está aqui, já foi, cabrão. Vocês viram isto? Um gajo todo contente no cavalo foi levar com aquela merda da focinha.
Ai, mãe. Oh, mãe de Patch, como é que é? Pá, estava aí o texto todo coisa, nem te vi aí, meu. Como é que é? Grande abraço. Ainda te vou pedir aí, como os outros pedem, para dar o follow ou seja lá o que for, mas se quiseres dar também, o pessoal agradece, né? Essa imagem. Onde está o quebrão? Onde está o quebrão? Ah, pá, que vai foder. Mas porquê que eu carrego sempre a arma quando alguém está ao pé de mim, meu? Eu sou estúpido aqui. Às vezes ainda bate assim o lampo da coronadura. We have lost objective butter. Não, é sério. First aid! Get faster! First aid, Paul! Ai, mãe! Quase te lixava! Olha. Nem vi o gajo ali, man! Tão bom, man! Tão bom! E acho que vamos perder o setor, pera lá. Vamos mesmo perder o setor. Vai depender do teu modo de jogo. Opa, o meu modo de jogo é tentar ganhar a merda dos jogos, mas infelizmente as minhas equipas raramente são boas. Isto porque o Battlefield gosta muito de balancear os jogos. Especialmente quando um gajo conquista 3 ou 4 setores e o último vais para defender. Ou seja, fizeste o trabalho todo? Não, obviamente. Night Patch, isso é claro. Eu só estou aqui para a barracada. Isto é, já não quero nada aqui para fora, tudo cansado. É também nas duas follows só por dar, mas se for uma gaja boa, isso vai logo. Um ganda follow. Olha, não vi com o cavalo, professor. Então, amigo, o campo de visão está mal aí. Foda-se, caralho! Safei-me. Ai, a grande cagada, man. Eu, por acaso, tenho o Slenderman. Eu digo que jogo de terror que eu tenho, meu. E digo que já caguei a cueca muita vez. A jogar aquela merda. Não, está-se bem, mãe. É isso. Ah, mas é assim que deve ser. O cabrão vai entrar. Entra, cabrão. Entra lá. Eu te disse que gajo ia entrar. Oh, este gajo é a segunda vez que chega atrasado. Oi, oi! Para quê? Foda-se. Ei, lá! Olha a festa! E os putaria de um quebra tudo atrás de mim! Calma com vocês, brada! Foda-se! O que é isso, mano? Não, mas aí o Mindpatch tem uma cena aí que é verdade. O pessoal de hoje em dia já dá só follows e só por dar. É por isso que muitos deles têm um monte de followers, há streamers aí com 1000 e tal followers e vais ver o gajo só tem lá um ou dois bacanas a olhar. Ou seja, fica aquilo. Ah, avião de um cabrão! Filha da puta, não me fodeu, mano. Vau, Caolino na H! Eu adoro quando estes gajos marcam. Olha, de 9 metros. É pá, mas essas seringas de 9 metros, mesmo cacete! Para aí com vocês! Oh, yeah. Eu honestamente prefiro ter poucos followers e ter esta merda cheia e um gajo aí na conversa. Principalmente quando um gajo joga aqui sozinho. Ao menos um gajo sempre fala aí de outras coisas, não só do jogo e andar aqui a. A Zé Bébias. Estava no jogo e aí a irritar-se. Bom, oi, tanto gajo ali mesmo, bom. Vá, gajo, granate, faz o teu serviço a moerem. Bati a cabeça de fora. Ai, foda-se, não era aqui que eu queria esconder. O gajo está deitado deste lado, está bem. É um first aid. First aid. Vocês conseguiram ouvir?
objective butter. Mas olha, também sinceramente digo já, isto do mundo das cenas, dos streams, isto tudo já se perdeu há muito. Eu consegui até mais viewers no início do Twitch. Isto estamos a falar quando a net não passava dos 4 MB, ou então 1 MB era uma coisa por outro mundo, né? E quando só vi 3 ou 4 streamers, né? E eu na altura, felizmente, conseguia fazer uns quantos streams. E pá, tinha bué da. Estava bué da gente a ver, tipo. E ainda estava a jogar, só estava tipo naquela. É, pessoal, não acalinho, olha um gajo com uma câmera a dar e caralho. Espetáculo. É pá, a sério? A sério? Dois aviões? Foda-se. Oi, há mais de 48 cabeças aqui a jogar, meu. Estava a continuar aqui. Ah, já. Yeah, e opa, era uma cena nova na altura, mas isto agora qualquer um pode fazer stream. E esta cena do stream, digo já, isto perdeu-se muito devido às consolas poderem fazer stream automaticamente. Porque antigamente tinhas ter uma placa de. Aí, foda-se, esta merda. Antigamente tinhas ter uma placa de captura e tal, para fazer o stream. E era o que o pessoal usava. Também, pronto, também era só nas consolas, né? Porque o PlayStation e o cacete não fazia nada disso antes se tivesse uma boa placa de captura. Eu até fiz um giveaway dessa merda. Dei uma halberd. First aid for you. First aid for you. Eu honestamente a única coisa que eu acho engraçado fazer nos streams e a pessoa que faz stream é principalmente aqueles que se gabam para caralho dos jogos. Ia bem. Ainda agora estava a falar disso. Estava aí um que. Pá, o gajo por acaso o gajo é um bacana. O gajo não. O gajo estava ali na boa, estávamos a jogar. Opa, e o gajo disse também, olha, eu estou aqui sozinho e o caralho, dá lá o número do servidor que eu. Que eu ajudo-me aí. O gajo disse, ah pá, ainda vou dar o número do servidor que ainda preciso de ajuda. Eu já sou bom de mais e assim. Oh bem, ah é? E eu estava tipo naquela, estou pera lá, isto é o servidor, isto não há muito servidor e o gajo estava no norte, na América do Norte. E eu, tá bem, então bora lá. Fiz a pesquisa. Então, havia 3 servidores apenas ativos e no mapa onde o gajo estava a jogar. Ah, entrei no primeiro, o gajo não estava lá, entrei no segundo, o gajo estava lá. Opa, olha, foi desgraça do músico. Ah, mas depois um gajo ficou lá na boa. Estávamos lá para lá na boa, boa. Coitado meu. E olha, e posso dizer mais. Eu jogava Battlefield 5, eu apenas deixei de jogar porque acho que o jogo perdeu-se por completo para mim. Aquilo, a jogabilidade do jogo e aquilo, os gráficos daquilo, um gajo já tem de forçar tanta vista que um gajo está com os olhos a sangrar todos os dias. E estou a ter mais viewers a jogar o Battlefield 1 do que a ter o Battlefield 5. O mais engraçado é que o Twitch agora pede 70, como é que é? 76 viewers por stream. Para ser parceiro, tipo, foda-se. Até mal consigo chegar aos 10, man. Também, seja verdade, não faço publicidade para nada. Dia. Não faço. Também, vamos lá ver, também aí o pessoal mais famoso aí no Twitch, esse gajo já tem muita gente a trabalhar para ele, né? Há gajo a bombar em Twitch para o gajo, isso tu vais morrer, gente, vai andar. Acho que aqui pode tentar defender bem. Ainda aqui estás. Alguém me explique este headshot. Como é que o gajo já matou-me 4 vezes? Os sponsors também, os sponsors normalmente os sponsors é toma lá, os sponsors normalmente és tu que estás a trabalhar, não são eles. Eu tenho uma amiga minha aí que está aqui mais um que é vi, quebrando, anda cá aqui. Aí ó. E a gaja supostamente está a ser patrocinada por uns
É uma empresa que vende gripes para os comandos. E ao fim e ao cabo, só ela é que vende. Ela é que vende aquilo, não é a empresa. Ela é patrocinada, mas ela é que vende. E eu não estou para trabalhar de graça também. Os sponsors. Pá, é assim o resultado, né? Mas. Seres patrocinado e o teu patrocínio é receberes umas borrachinhas para pôr num comando. Né? Olha, obrigado. Ainda se me pagassem 10 paus por mês, ao menos para estar aqui a fazer isto. Ah, bom, uma vez que sim. Eu não acredito que acabei de fazer esta merda agora, mano. Ai, é cagando da pato, meu. Viram aquela baioneta de Charles contra a parede, tipo... Espetáculo. É, às vezes... Ainda tem outro batalhão, os gajos, foda-se. É quem tomar banho, mano. Às vezes também vim por jogar a esta merda e ir pelos caminhos mais improváveis. Que já não vou fazer agora, né? É o caraca, aos poucos vais crescer muita comunicação com o stream com o gameplay. Epá, eu já faço stream há uns dois anos. Mas, opa, estás a ver que eles dizem que um gajo está a fazer stream, está a jogar só por estar a jogar e também uma coisa é certa, às vezes um gajo para notar aí no chat. Eu por acaso só notei que estavas aí. Estava aí tipo uma linha no chat, estava uma linha mais pequena. Foi quando disseste viva aí. Se tivesse escrito mais alguma coisa, ainda tinha notado que estava aí a passar aí à parva. E também tenho aqui o Streamlabs a cagar aí mensagem que é uma coisa parva, também tenho que alterar isso. E o gajo também só funciona. O Streamlabs também só funciona se começa a funcionar as mensagens automáticas quando alguém fala. O que é inteligente, não é? Bom, então, deixa-me lá ver uma coisa. Qualquer coisa nesta arma que ela não era assim mesmo. Adoro quando me roubam aquele. Será que consigo apanhar este sentry kit? Não, não é para mim, não é minha. Não sei para onde é que ia começar. Ah, já. Pois, isso é outra. Essa cena que às vezes me irrita nos streams, não é um gajo chegar lá, tipo, dizer como é que é, fazes uma pergunta, tens uma dúvida sobre um jogo. Pá! E o chat nem está sequer a abrir, está tipo ali na boa, tens dois ou três gajos a falar e tu fazes uma pergunta, o gajo nem liga. Tipo, pá, comuniquem-me. Bem que diz o Twitch, tens de criar a tua audiência. Pá, já, um gajo cria. Só que parece de hoje em dia ser ignorante dá mais resultado do que ser, pá, cordial e estar aí a falar com malta. Foda-se, 136 dito e não matou ninguém. Olha-me este gajo, onde é que este gajo vem? Mataram bem, é isso, compadres. Não, mas é o Mindpatch, isto hoje em dia. Há streamers e tem gente a mundo, eu fico estúpido, mesmo estupefacto. Porque é que os gajos não ligam nada ao que o pessoal diz no chat? E mesmo assim as pessoas lá vão. Tipo, eu entro no stream, faço uma pergunta, se o gajo não me responder, isto também, pera lá, vamos ver uma coisa, se o chat estiver ali, sempre ali a listar. Nem vou perguntar nada, né? Não vale a pena, o gajo nem deve conseguir ver. Agora, quando só está um ou dois gajos a falar e tu fazes uma pergunta e o gajo nem à merda te manda, opa, amigo, é que nem vou ver mais. Né?
Mas dou sempre aquela segunda oportunidade, vou lá outra vez depois. Naquela. Use that first aid. Yeah. Sabe do que é que isto é? Porque os meus astros não estão com o surround ligado. E eu estava a ouvir literalmente passos em todo o lado. E não notei. E eu sabia que vinha um gajo ali. E eu comecei a olhar para todos os lados. E deu merda. Deu merda. Não esquecer de fazer stream todos os dias. Yeah. Ah não! Eu honestamente eu. Por acaso estive parado aí quê? Estive parado aí um ou dois meses. Mas estive parado um mês também que estive em Portugal. E eu, mas é pá, ainda estava mesmo com o processo. E, é, então, conversas são estas? Mas eu não estou a matar muito neste jogo até hoje. Já estive a matar mais. Eu ainda levo um balazinho. Ora bem, é pá. Eu vou apanhar a merda de um avião, vou mandar este gajo abaixo. Ah, claro, meu. Então é isso que eu estava a dizer, já. Yeah. Pá, um gajo faz uma pergunta, faz duas. É pá, se há terceiro o gajo não me diz nada e diz: oh, amigo, olha, foda-se, está bem. Então e quando tens aquelas gajas, meu, que são convencidas que há merda aqui? Eia, foda-se, eu tinha. Fui ver. Eu, por acaso o gajo jogava bem Battlefield, o 5. E eu fui lá perguntar: olha lá, estás a jogar em que. Como é que era? Em que plataforma? E ela, foda-se, não tens olhos na cara? E assim, foda-se! Então olha, vá, tá, obrigado. Por acaso respondi logo a ela, olha, não, está-se bem, mano. Por acaso eu tenho essa plataforma, mas olhos na cara ainda tenho, mas está bem, vá, obrigado aí pela informação. Boa sorte com o teu stream. É um bocadinho estúpido, mano, foda-se. Então, também ela é gaja, mano. Tá, gaja com decote, pronto, isso o pessoal de hoje em dia é logo assim. Ah, a gaja tem decote, vou ver, foda-se. Vai esgalhar uma. E afinal o gajo estava ali. Pá, eu vou tentar arriscar fazer aqui uma merda. Isto é a maluca. Vá lá, aparece lá aí. Agora ouvi-te bem, cabrão. Tu não vais fazer revival a ninguém. Oi, olha aí! Então vocês vieram todos para o pé de mim agora? Então, mas tenho mel, eu? Ai, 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 ai. Isso podes crer, oh mãe. Opa, foda-se, toda vez vais ficar aqui parado. Tu também, adeus. Mindpatch, olha, obrigado aí, meu. Obrigado aí pelo follow. Sabes que é sempre bem-vindo aí, um gajo está sempre aí na conversa. Deus. Isto agora tenho que andar aqui a varrer esta gente toda. Já estou a ficar farto de estar ali a proteger bandeiras e na ganhar luz. Sai da frente, amigo. Estou a ouvir passos aqui ao pé. Ora, aí está. Um. Dois. Sai da frente, sai da frente, sai da frente, que eu estou maluco, man. Está aqui outro ainda, a passear. Adeus! Hã? Esta correu bem. Foda-se. Deixa-me lá matar mais. Eu quero matar mais, se faz favor. Também já podias dar bolas, deixar bolas aqui, não? Dava jeito. Puta da granada, ai mãe! Estou correndo mal. Para ali assim, se calhar. Se calhar vai lá, não? Está lá um, tá. Bem jogado. Bem. É lá, Gades Masca! Isto é uma equipa, sim, está bem, caralho. Foda-se. Granada, granada, granada. Ah, duas não, meu! Ui, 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 calma, calma, calma. Carrega lá a arma, meu.
Take it. Quem é que matou? Aí, acreditam que eu estava a olhar para ali e pensar que era um gajo que estava morto, mano. E não liguei ao gajo. Ah, pá, ganho de graça. 58-19. Canto parvo, mano. Canto parvo. Pá, maltinho, olha, pá, vocês são os grandes bacanas, obrigado aí pela companhia, que eu também agora acabei de acordar e foda-se isto, um gajo quando começa a jogar, um gajo queira estar aqui na conversa, vocês são os maiores, meu. Vocês são os maiores. Ai, perdão. Este arroz também sou bebê, digo já. Estás a perguntar uma boa arma de sniper para neste jogo? Mas tem que pôr aí o chato e maior, meu. Não sei porquê. Dá cá aqui, amigo. Dá-me lá uma toma lá e um paracetamol. Ui! Prontos. Vocês viram bem, eu vim para aqui sozinho, está ali os gajos todos agora também. Vá, brinquem lá vocês aí que eu vou matar para o outro lado. Porra, cacete. Eu também vou matar para onde? Os gajos nem estão... É... Um bocadinho. A Kraken é uma boa arma de sniper. Não estás a fazer aí o... que no Battlefield 1? Essa arma existe aqui? Estou a perguntar, é que eu nunca jogo sniper aqui. Se joga é mesmo quando estou tipo aborrecido, sem fazer nenhum. Ah! Já sei, já. Já sei, estou aqui a falar, já sei. Tenho noção. Surpresa! Olá, calma aí contigo. E agora? Não digas que vejo atrás de... Vejo aqui, anda lá. Oh mãe! Ah, o Sentry! Boa. Warface, eu... Só vi foi um amigo meu a jogar isso e foi na minha casa que o gajo trouxe o disco rígido do gajo. E meteu aqui e depois a jogar. Não foi assim um jogo. Epá, eu. Vamos ser, eu vou ser sincero, eu podia andar a pesquisar isso sobre os jogos e isso tudo, mas epá, eu sou daqueles gajos que gosta de um jogo é mesmo até exaustão, é mesmo até fartar ao máximo, é ter um gajo ficar irritado com a vida. Caralho! Mas conversas são estas agora. Não tem um gajo a brincar tão bem. Mas não está a vida aqui, depois é uma impressão minha. Não. Ok. Não mates, não mates, não mates. Epá, foda-se, eu vou-te foder, cabrão. Vou-te lixar. Diz-me só onde é que estás. É isso mesmo, queres ver? Vou tentar. Pá! Ai, não era este, caralho! Oh! Foda-se! Eia, que merda, mano! Foda-se! Mas isso, o Warface não tem aquelas cenas de Season Pass e essas coisas todas? É que... Isto é tudo muito engraçado, os jogos... Ah, isto é gratuito, mas depois tens um Season Pass. Ou seja, ah, ok. Mas também os Season Pass é só para ganhares mais uma skin ou outra. Ou tens acesso a um mapa. Ou seja, basicamente acabas por comprar o jogo. Microtransações e blá blá blá. Quase que lixava aquele centro, meu. Este gajo é meu? Era, mas morreu. Uma sniper que eu tenho do lado.
falhei os tiros. Falhei os tiros agora, meu. Ah, já, já, já. Acho que o único passo que comprei foi uma vez que estava a jogar o PUBG no telemóvel e fui comprar aquela merda. Fui comprar não, porque eu tinha um desconto qualquer no Play Store, então aquilo dava para comprar. Comprei aquilo e adivinha lá, 2 dias depois deixei de jogar. Porque mudei de telemóvel e nunca mais instalei aquela merda. Ora, aí está. Porque vou ficar bem primeiro. Foda-se. Já teve mal, hein? Ai, bem. É isso. Muito bom. Your valiant hearts have shown us to be true defenders of our noble values. In the 2 weeks since the start of Kaiserschlacht, the German army had suffered 250,000 casualties, including many of its elite stormtroopers, without achieving the decisive victory it needed. Mas é até na... Já não joguei há 2 anos e meio. É pá, olha... Eu também não jogava há muito, eu sou pai há 2... Há 1 mês e tal é que eu voltei a isto. Epá, porque aquilo update fizeram no Battlefield 5, o Pacific Storm, aquilo. Epá, já não bastava o pessoal de andar lá, tipo, sempre deitadinho e isso tudo. Ainda foram pôr mapas com uns arbustos maiores que uma árvore. Né? Aquilo não tem. Opa, não tem pronto se pega. E aquilo, epá, e depois é aquela cena no Battlefield do 5, epá, os gajos lançaram tanta arma para como é que chama-se, tanta arma com bipods e isso tudo, epá, esquece isso. Epá, olha, fizeste muito bem, meu. Epá, o início do jogo estava fixe, meu, mas depois, opa, os lançamentos que eu estava a fazer de armas, epá, era tudo MMGs, ter estado deitado a disparar, meu. Epá, o pessoal, tu queres jogar um jogo em que tu queres ver movimento? Não, tu vês é gajo debaixo de arbustos e debaixo de rochas, e epá, aquilo é só ni, é só minhocas, meu. Não há ponto de se pegue. É pena ser assim. Bem, eu acho que vou fazer qualquer coisa. Pessoal, eu vou dar um raid ao All Over. Vou só tomar um grande banho e depois volto aí, hein? Que eu já estou aqui a cheirar a cavalo.